Um feliz ano novo a todos vocês, cheio de paz. Qual a parte, a quarta parte da metade de 80? Metade de 80 é 80 sobre 2, que dá 40. Aí, a quarta parte, a quarta parte de 40 é 40 sobre 4, que dá 10. Quanto é 10% de 760? Basta dividirmos 760 por 10, obtemos 76. Quanto é 1% de 876? Basta pegarmos 876 para encontrarmos 1% e dividirmos por 100. Toda vez que dividimos por 100 o um número, encontramos 1% dele, ou seja, 8,76. Quanto é 50% de 250? Para acharmos 50% de um número, basta dividirmos ele por 2. Aí vamos encontrar o 125. Qual o próximo da sequência? Repara que se somarmos 1 mais 2, obtemos 3. Somarmos 2 mais 3, obtemos 5. Somarmos 3 mais 5, obtemos 8. Somarmos 5 mais 8, obtemos 13. Continuando o padrão, se somarmos 8 mais 3, obteremos 21. Ficou aqui a letra C. Se três pedreiros fazem uma casa em 30 dias, a ideia é que um pedreiro fazer em quantos dias? Se ficar só um pedreiro, o trabalho vai ser multiplicado por 3. certo 30 multiplicado por 3, 90. Qual o valor da área de um círculo de 10 de raio? Simples assim. Pega o valor do raio e eleva ao quadrado. 10 vezes 10 é 100. Então a área é só elevar o raio ao quadrado e multiplicar pelo π. Portanto, a letra C ficou a resposta. Respondeu-lhe Jesus: Amarás ao teu Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma, de toda, é, de toda a tua alma. De todo o teu entendimento, este é o grande primeiro mandamento, e o segundo semelhante a este é amarás ao teu próximo como a ti mesmo.